السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد يقول الله تبارك وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Este é o versículo 78 de Surat Al-Ma'idah. Já tínhamos visto na semana passada, mas teremos que retomar ainda hoje este versículo por estar ligado aos versículos subsequentes. Neste versículo, لُعِنَ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ بَنِي إِسْرَائِيلِ على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون لعن foram amaldiçoados الذين كفروا aqueles que descreram من بني إسرائيل entre os filhos de Israel على لسان داود وعيسى بن مريم através destas duas figuras importantes na história do povo de Israel, que é Nabi Daud e Nabi Isa, filho de Mariam. Portanto, estes dois profetas não foram os únicos que amaldiçoaram os que descreram entre os filhos de Israel, mas são os mais destacados. E a razão dessa maldição proferida por estes e outros profetas é o que a parte final do versículo diz: ذَلِكَ بِمَا عَصَوْا وَكَانُوا يَعْتَدُونَ. Isso deveu-se à sua desobediência e às suas transgressões. Estimados irmãos, para nos situarmos ainda mais em relação a este versículo, este versículo, na verdade, descreve aquilo que foi o passado perverso dos filhos de Israel. Este versículo descreve o passado perverso dos filhos de Israel. E por que é que o Corão al-Karim nos conta? É que aquilo que aconteceu numa fase da história do povo de Israel, Allah subhanahu wa ta'ala sabia que isto depois iria se repercutir, iria acontecer em muitas outras épocas depois dessa história. E hoje, os dias e o tempo mostra que Allah subhanahu wa ta'ala tinha toda a razão quando revelou esta advertência. Na verdade, este versículo é uma advertência. O normal, quando Allah envia um mensageiro para um povo, é para servir de guia, é para servir de orientação. Aliás, o próprio mensageiro, o próprio profeta que é enviado para um povo, representa a manifestação da misericórdia de Allah para com esse povo. Portanto, o que se espera de um mensageiro é de fazer de tudo para salvar o seu povo. Não ser ele a tomar a dianteira de amaldiçoar esse mesmo povo. Então, quando as coisas chegam ao nível em que duas figuras proeminentes da história dos filhos de Israel, que é Nabi Daud, Nabi Isa alaihi salam, chegam ao ponto de perder a esperança e proferirem maldição contra os idólatras entre os filhos de Israel, isto representa que o mal atingiu um nível que já se generalizou, já se propagou. Portanto, aqui nós estamos perante uma transgressão individual que pode acontecer com A mais B. Não. Aqui estamos perante uma transgressão generalizada que caracteriza uma sociedade inteira. Isto é, nesta sociedade, o mal havia atingido um nível
em que já era característica dos filhos de Israel nesta época da história, já era uma característica dessa sociedade. E vamos perceber já no versículo a seguir, mais uma vez, a razão dessa maldição. Por que que eles eram transgressores? Será que todos eles praticavam o mal? Nem toda a gente pratica o mal. Nós sabemos que em qualquer sociedade sempre existiu o mal. Até as sociedades modernas também existe aí o mal. Mas por que que Allah subhanahu wa ta'ala destaca aqui os filhos de Israel? É que o que eles cometeram já tinha deixado de ser uma coisa individual. Era o modo de ser e o modo de estar de uma sociedade. É verdade que haviam alguns que não praticavam esse mal, mas a imensa maioria praticava esse mal. Mas mesmo assim, o Corão al-Karim considera tanto aqueles que praticavam e aqueles que não praticavam, considera todos eles como estando na mesma trincheira, no mesmo saco. Por quê? O versículo a seguir vem nos revelar. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Esta foi a causa. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Munkar é tudo aquilo que é mal. Eles não proibiam uns aos outros a prática do mal. Já viram, estimados irmãos? Haviam alguns que praticavam o bem, mas estavam inertes em relação ao mal que a maioria praticava. Quando uma sociedade chega a este nível em que o mal não encontra barreiras, generaliza-se, torna-se o modus vivendi de uma sociedade, então, naturalmente, o castigo de Allah, quando vem, vai ser também abrangente. E aqui nós podemos ler este versículo e pensarmos, bom, isto aconteceu com o povo de Israel, mas não. Os efeitos deste versículo ultrapassam os tempos e os povos. Talvez as sociedades modernas, hoje, são um exemplo claro daquilo que este versículo está a descrever. Vamos olhar para o mal que graça a nossa sociedade. Qual é o tipo de mal que nós temos? Não é um mal individual, é um mal já generalizado. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Eles não proibiam uns aos outros a prática do mal. Ninguém proibia o mal. Não precisamos ir para muito longe na história do povo de Israel. É só olharmos para nós mesmos, nas sociedades modernas. Estimados irmãos, hoje você encontra uma criança está a insultar. Alguém consegue proibir? Ninguém. Porque há liberdade. Você encontra mulheres mal vestidas. Alguém consegue impedir? Não. Aquele que proíbe o mal é que será combatido. Vocês viram, estimados irmãos, o exemplo vivo que nós tivemos. Quando um antigo ministro da Educação introduziu a norma das meninas usarem saias compridas, veio uma senhora estrangeira de saias curtas a opor-se a essa norma. E eu aposto e tenho certeza de que qualquer cidadão moçambicano, se fizesse o que aquela senhora fez aqui no país dela, seria preso. Mas vamos ver as reações que surgiram depois disso. Estavam contra ou a favor da senhora? Estavam a favor. Vimos aqui acadêmicos, cidadãos comuns, todos a passear em sua classe em defesa da senhora. Isto porque estamos numa sociedade onde o mal é normal. Hoje ninguém proíbe o mal. Você corre muitos riscos proibindo o mal. Pode encontrar alguém que está sendo assaltado, ninguém vai em seu socorro. Os bandidos andam à vontade,
Ninguém está lá para defender ninguém. Os insultos por todos os lados. Não há respeito, principalmente das crianças. Hoje as crianças já não têm referências. Se esta geração passar, esta outra geração que está a surgir agora, não sei o que é que vai ser dela. Porque já não tem referências. Porque nós ainda temos alguma coisa, quando sentamos, pelo menos dissemos assim, olha, mas o meu pai dizia isto, o meu avô, pelo menos no tempo dele não havia isto, pelo menos temos essas referências. Mas hoje tu vais encontrar que está na vanguarda desse mal até os mais velhos. Que referências os mais novos vão encontrar nesses mais velhos de hoje? Em que você encontra uma senhora dos seus 60 anos, está de calções de jeans, barriga fora, 60 anos. Quero mostrar mais o quê? E qual é a educação que vai dar à própria neta? É o mal. Aquilo que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam condenou uma vez, e no hadith vem, La'na Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam al-wasila wal-mustawsila. O Nabi alaihi wa sallam amaldiçoou al-wasila. Al-wasila é aquela que coloca extensões, cabelo artificial na cabeça da outra. Wal-mustawsila é aquela que vai ao salão para ser posta cabelo artificial. O Nabi alaihi salatu wassalam amaldiçoou. E as pessoas, principalmente as muçulmanas, estão a ouvir todos os dias esta maldição. Entretanto, estimados irmãos, em cada 100 mulheres muçulmanas, quantas vão aparecer com cabelo natural? Isso tornou-se normal comprar cabelo. Precisa já de um orçamento. A pessoa quando casa tem que contar também com um orçamento e não está barato. 7 mil meticais, 5 mil meticais. 7 mil meticais é o cabelo mais barato. Agora, quando é aquele mesmo cabelo humano, não sabemos de quem foi retirado esse cabelo, são 20 mil meticais ou mais. E as pessoas gastam para isso. É um orçamento. Agora, você que recebe salário mínimo, então não vais poder casar por causa desse mal. E as pessoas olham isso de forma natural. Como não bastasse, são alguns muçulmanos que têm estabelecimentos comerciais que importam esse cabelo para vender. Depois, meia volta, desse mesmo dinheiro, está a tirar zakat. Como é que Allah vai abençoar isso? Quer dizer, isto é um paradoxo. Isto é um paradoxo. Só vende o que é haram, depois o dinheiro tira zakat. Então, resultado, aqui o Qur'an al-Karim diz, كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. Quão péssimo é o que eles faziam. Quando Allah diz, quão péssimo é o que eles faziam, ao retirar a bênção, significa que as pessoas vão ter uma vida mísera, uma vida de sofrimento. E é isso que estamos a ter hoje. Estimados irmãos, eu pergunto-vos, esta nossa maneira de viver hoje, é vida isto? Vale a pena viver assim? Isto não é vida. Talvez os animais no mato estão mais felizes do que nós seres humanos. Estimados irmãos, vocês já viram alguma vez um animal a ir comprar ferros para fazer grades para se proteger? Respirar puro. Aqui na cidade você não respira ar puro. Todo momento, medo, ninguém está em paz. A saúde é cara, você está proibido de adoecer. A educação é cara, você está proibido de pôr seus filhos na escola. O custo de vida está cada vez mais a subir. E as pessoas pensam que não, isso não é nada, é normal. Acontece no mundo e o resultado disso é escassez de alimentos. Você pergunta o que é isso, escassez de alimentos? Acho que são fenômenos naturais, meu irmão. Não são fenômenos naturais, não. Allah mandou para a terra deixar de produzir, só isso.
porque retirou o baraka. As pessoas hoje têm mais, ganham mais, mas não chega a nada, porque Allah retirou o baraka por causa dos corações. Os nossos corações são maus. Não há rico, não há pobre. Olha só na cidade. Há um casamento simples aqui na cidade? Não há. Até o mais pobre, até o mais pobre, quer vestido do primeiro dia de casamento, vestido do segundo dia do casamento. Quer festa para o primeiro dia, festa para o segundo dia. Quer lua de mel nos Estados Unidos da América. Mas você só recebe salário mínimo, não tem. Mas não, tem que ter. Então, qual é a situação? Então, temos que aconselhar, as famílias têm que aconselhar as filhas. Olha, cuidado, não me traga qualquer coisa aqui em casa. Traga um rico. Traga um rico. E esse é o conselho que deixam para as filhas. Então, as filhas, no cumprimento dos conselhos que recebem, transformam-se em redes de captação de homens. Você às vezes pode apanhar, estimados irmãos, isto é uma realidade, são problemas que nos chegam todos os dias. Apanha no momento, mashallah, hijab, sei o que, lenço, salat, tudo, você quando olha, diz que mashallah, estou aqui, deve ser hurul ain. Experimenta casar, só. Casa, um mês depois, aquele hijab desaparece, aquele dini desaparece, já quer extensão, já quer, enfim, tudo. Maquiagem é outro orçamento, é um mal que está na sociedade. E não é por acaso que dizem que se você quer ver uma mulher mesmo a correr mais do que qualquer outra coisa, é só ver uma mulher de maquiagem debaixo de uma chuva. E corre bem, para não desfazer. E nos homens também, naturalmente, já tem outros hábitos. Tatuagens, extensões, cabelo, estimados irmãos, e depois o mais engraçado é que vem ainda para o salat com essas coisas na cabeça e fazem salat. E eu pergunto, mas este fulano fez o wudu? Porque ele ao fazer o wudu, a água, onde é que entrou? Entrou no cabelo original, natural ou na extensão? Estimados irmãos, é por isso que o Nabi alaihi salatu wassalam dizia num hadith: Inna mimma adraka an-nasu min kalam an-nubuwwati al-awwal idha lam tastahi fasna' ma shi't. Das palavras dos profetas anteriores que ficaram até hoje, diziam assim: idha lam tastahi, se não tens vergonha, fasna' ma shi't, faça o que quiseres. É a falta de vergonha que temos hoje. Dentro das casas, fora das casas. Então, é isto que o Corão está a dizer, portanto, o que o versículo está a descrever não aconteceu apenas com os filhos de Israel, está a acontecer hoje em todas as sociedades. O mal é que predomina nessas sociedades. O mal tem campo, o mal tem defensores. Você que quer seguir a verdade, você é banido pela sociedade. Você é um estranho, você é um organismo estranho. Então, estimados irmãos, mais adiante Allah diz: Tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru. Verás muitos deles, dos filhos de Israel, embora tenham recebido um livro sagrado, embora sejam seguidores de um grande profeta que é Nabi Musa alayhi salam, mas verás a maioria deles a criarem laços de amizade, laços de afinidades com aqueles que são idólatras. Labisa ma qaddamat lahum anfusuhum. Quão péssimo é aquilo que suas próprias almas lhes incentivaram a fazer. O que é que eles lograram com isso? Ansakhitu Allahu alayhim. Eles apenas lograram a ira de Allah. Wa fil azabihum khalidun. E eles no castigo viverão eternamente. Isto que o versículo está a dizer, mais uma vez, nós também estamos a viver. Hoje você é normal encontrar um muçulmano a aliar-se com um não-muçulmano contra o seu irmão muçulmano. Quer dizer, ele quando está no meio de descrentes e idólatras, é amável, é afável, é uma pessoa super simpática, mas com seus próprios irmãos muçulmanos é um selvagem. Fala mal,
fala mal deste, vai caluniar aquele, sem provas, sem nada. Então, é isso que acontece, estimados irmãos. وَلَوْ كَانُوا يُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ Se eles tivessem crido em Allah, وَالنَّبِي e no profeta, وَمَا أُنزِلَ إِلَيْهِ e naquilo que foi revelado ao profeta, مَتَّخَذُوهُمْ أَوْلِيَا não teriam tomado os idólatras por confidentes, وَلَكِنَّ كَثِيرًا مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ mas a sua maioria é depravada. Então é por causa da depravação desta maioria que comporta-se desta maneira como o versículo está aqui a condenar. Estimados irmãos, estas orientações do Corão e do Karim não é para ouvirmos e depois esquecermos aqui. Isto é para pôr em prática. O Corão não é um tawiz. Você rasga, pendura no pescoço, põe aqui para salvar-te dos maus olhares. Não, essa não é a missão do Corão. Corão são orientações. É para ouvir e pôr em prática. Transformar estas orientações numa vida concreta, real. Se Allah está a nos dizer que nós não podemos tolerar o mal, então o muçulmano, onde quer que esteja, ele combate o mal dentro das possibilidades que Allah lhe deu, ele combate o mal. Se o Corão está a dizer que nós não devemos tomar os idólatras por confidentes, o muçulmano não pode tomá-los por confidentes, principalmente quando estes idólatras fazem de tudo para aniquilar e atingir o Islã. Não podemos tomá-los por confidentes. E se o Corão está a condenar estes que crer em Allah e no profeta e naquilo que foi revelado ao profeta, então significa que esta pessoa não deve tomar os idólatras por confidentes. Então, estimados irmãos, aí estão as orientações do Corão e do Karim para nós. Cada um deve sentar e pensar, eu sou muçulmano? Então, estas são as orientações do meu Senhor. Devo seguir. Esta aqui é a linha de orientação. E educarmos as nossas famílias a seguirem esta mesma linha. A seguir esta linha. Nós, no sábado, numa palestra, falávamos aqui, pode ser que alguns não estavam presentes, então aproveitamos para reiterar hoje, que olha, precisamos fazer campanhas dentro das nossas casas, dentro das nossas famílias. Temos aí pelotões de pessoas que dizem ser muçulmanas, mas que, no entanto, não fazem salat, mulheres que não põem hijab. No Brasil, se aconteceu a Operação Jato, aqui em Moçambique surgiu também a Operação Tronco. E nós também, lá na nossa comunidade muçulmana, queremos Operação Salat. Temos que, esse é o nosso jihad, pelo menos o salat. Não é possível um nosso filho, um nosso irmão, dentro de casa, não faz salat, não está doente, e nós continuamos a conversar com ele, continuamos a rir com ele, continuamos a convivermos com ele. Temos que repudiar e mostrarmos que nós não estamos satisfeitos com isso. Aí estaremos realmente a trabalhar em prol do Islã. جزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.